Thank you.
Vem, vem, Pedrinho, vem com ele, Pedrinho. Boa, Dudu. Tá errado. Isso, acertou. Boa. Parece, Marcos, parece. Jogo coletivo, se lembre. Bolão, moleque! Bolão, Pedrinho! Vem, Dudu, é seu, Dudu, é seu. Sobe, Dudu, sobe, sobe, olha o bolão, pô. Calma, calma, vai marcar, vai organizar a marcação. Matheus do meio. Dá espaço não, Pedrinho. Ó. Fica do grupo. Limpou bem demais, hein? Thank you.
Cabe, cabe, cabe! Cabe! Aê! Volta pro meio, isso. Opa! Posiciona, Dudu. Pisa. Aí, moleque! Aí, moleque! Ele chuta foda, irmão. Como ele chuta foda. Ele confia no marido. Quando ele falou com o Guilherme. Nossa, calma. Boa. Terminou não, viu? Concentração, viu?